Olá, meu pessoal, muito obrigado, minha gente linda, abençoados de Deus. Então, minha gente, galerinha, deixa o like aí e vamos para casa do Sol Nascente, Agnaldo Timóteo, para vocês iniciantes. Obrigado, olha a live aí, tá? Todo dia eu vou iniciar, vou falar sobre a live, vou perguntar para vocês um horário melhor, né, meu povo? Tá bom, meu pessoal? Olha, agora segue. Essa música ela vem aqui, ó. Deixa eu mexer aqui no mouse que eu tô Mi menor, Sol, Lá, Dó. Vem de novo pra Mi, Si bemol, ou então Si bemol com sétima, ou uso Si normal, tá, gente? Ela é tipo, ó, baixo, cima, baixo, baixo, cima. Essa música é fácil demais, é só vocês. Ilusão, pode ser aqui. Ilusão, ilusão. E vive sempre cheia de amor, amor e solidão. Me. Eu sei que este sol
vai um dia aparecer na luz que existe em luz que existe em ti. Sol, olhar. Vai um dia aparecer na luz que existe em a luz que existe em teu lindo. Eu sei que este sol vai um dia aparecer na luz do seu lindo. Em seu lindo olhar. Essa letra, mas eu acho que dá pra vocês pegar. Vai um dia aparecer na luz que existe em teu lindo olhar pra minha alma e nu, pra minha alma e nu. Essa passagem aqui. Mina, mesmo.
te amo pra ficar comigo. Essa música, entendeu, pessoal? É só a letra que a gente não sabe, às vezes se atrapalha um pouquinho, mas é fácil. Vocês viram que é praticamente no mesmo tom, só muda pra Lá menor, que não pega Lá menor, acho que é casual. A casa do Sol Nascente também pode começar. Dos meus sonhos, amor e pessoal, gente, deixa o like se vocês puder. Eu tenho certeza que a galera é legal. Deus abençoe, obrigado. Gente, leva a sério no violão. Vocês praticam violão. Porque por falta de ensaio, eu trabalho direto, às vezes. Vocês viram no começo do meu canal, e agora eu tenho que ensaiar mais. Eu concordo com vocês que às vezes, tem vezes que eu dou, que nem agora, eu tô levando a música na boa, e quando chega no final, aí, mas é porque eu não conheço essa letra toda. Eu conheço a música, mas não conheço a letra. A música eu já ouvi, mas aí quando chega na letra, a gente, no finalzinho, vocês viram que eu dei um deslizozinho, mas é isso aí, é bobeira. Quem sabe a música sabe que eu tô dando a planta da música todinha, né, meu pessoal? Tamo junto, galera. Salve, salve a todos. Obrigado. Salve, salve.